Asus anunciou novos Zenfone 5 e o Zenfone 5Z com outras variantes na MWC 2018, a Mobile World Congress, lá em Barcelona. Esse é o smartphone topo de linha da Asus para esse ano, mas há uma polêmica em volta dele, pois ele é muito parecido com o iPhone X da Apple. Mas será que ele é uma cópia? Quanto à câmera, faz com que seja inevitável a comparação entre o design do Zenfone e do iPhone X. A Asus afirma, no entanto, que é uma tendência e se for para estar copiando alguém, estaria imitando o Essential Phone, que é o primeiro smartphone que veio com o Note, que é essa barra aqui ó, no topo do celular. Não sei se vocês conseguem ver essa barrinha aqui. Bom, tudo bem, vai, mas se você for parar para ver, a câmera do Zenfone 5 é igual à do iPhone X. Ela imita esse semáforo aqui, né? A diferença é que o LED, né, o flash, está embaixo. Enfim, isso aqui é uma discussão que eu considero, no entanto, boba, pois todas as empresas ela copiam as coisas boas uma das outras e quem ganha é você, consumidor. A Apple ela veio com o Animoji e na MWC a Samsung e também a Asus lançaram aí os seus emojis animados com realidade aumentada. Isso só vem a agregar e, cara, tem que ter, é uma tendência, né? Sobre o Note, eu acho legal uma tela ponta a ponta e sim, é novamente uma tendência. É melhor do que você ter uma borda aqui, na minha opinião. Enfim, né? E se for para copiar, que faça melhor. Na minha opinião, a Asus não fez. O Note do Zenfone 5, 5Z, ele é menor do que o do iPhone 10, beleza. Só que ele não conta com reconhecimento facial real, digo, sensores, né, para desbloquear através do seu rosto, como o iPhone tem, o OnePlus 5T e o Samsung S9 agora tem. O da Asus tem reconhecimento que desbloqueia, mas até o OnePlus 5 que não tem esses sensores consegue. Enfim, né? Num geral, são só coisas boas para os consumidores. A tecnologia avança e as empresas, de fato, precisam colocar em seus produtos para que elas não fiquem atrás no mercado. E tá mais do que certo. Então por isso que é uma discussão, será que a Zenfone copiou a Apple? Bom, eles têm algumas outras coisas, como o Android 8.0, tem aqui ó, o Touch ID deles, né, que é o leitor de impressões digitais, e, enfim, né. Esse aqui não é um vídeo para você conhecer o Zenfone, nem nada, mas a gente pode resumir o Zenfone 5, 5Z. Ele é uma mistura de Zenfone 4 com um pouquinho de Essential Phone, um pouquinho de iPhone 10 e uma pitadinha de outras marcas de sistemas que trabalham com Android e várias outras coisas. Eu não acho que ele seja uma cópia, mas sim uma grande inspiração. Eu não vou falar aqui de CEO ou de pessoas da Asus, mas que eu quero testar o aparelho e só vem para agregar tela ponta a ponta, 6.2 polegadas, enfim. Ou agora, só para caráter de informação mesmo, o Zenfone 5 ele tem 6.2 polegadas com uma tela IPS LCD Full HD, uma câmera de 12 megapixels f1.8, uma bateria de 3.300 mAh com 6 GB de memória RAM e o último Snapdragon do mercado, 845 da Qualcomm, e de armazenamento interno ele já vem com 64 GB, sendo expandível em até 400 GB com cartão micro SD. Como eu falei, ele também é equipado com Android 8.0 Oreo, a última versão do Android, o que é muito bom e é um topo de linha. Tem as variantes, tem o Zenfone 5 Lite, o Zenfone 5Z, que é esse top de linha, e o Zenfone 5 Selfie, que não tem o Note, ele tem uma bordinha aqui. Outra coisa assim que vale destacar é que o iPhone ele é ponta a ponta mesmo, e a borda aqui é bem pequena. O Zenfone é ligeiramente maior aqui, tá? O Note deles é um pouquinho menor, mas não tem os sensores para desbloquear. Esse negócio de reconhecimento facial fica um pouco assim... É difícil de explicar agora, até porque eu não tenho ele em mãos, não sabemos muito bem como é que ele funciona, mas ele não tem sensores para reconhecer como o iPhone, que tem 30 mil pontos de foco para conseguir desbloquear, etc. Ele tem o reconhecimento facial que outros Androids, coisa de sistema, já faz. Mas beleza, né? Ele tem o leitor de impressões digitais aqui na traseira, ainda funciona, uma bela câmera, né? Uma câmera que é dupla, e ele tem uma lente wide angle, né, de f2.2 e outra lente f1.8, eles utilizam ainda a campanha We Love Photo. Zenfone é uma ótima opção, e tem o Zenfone 5 Selfie, que é uma ótima opção para quem gosta de fotografia, e também a câmera, né, é melhor, tanto a selfie quanto a traseira. Enfim, isso deixa para outro vídeo, vamos em breve aí conhecer esse Zenfone 5, 5Z e outras variantes. É em breve aqui no meu canal, beleza? É só respondendo, deixa aí nos comentários o que você acha. O Zenfone copiou a Apple ou não?
Cara, é difícil falar, eu acho que se inspirou bastante, talvez, no Matheus do passado, que era mais fanboy, vamos dizer assim, diria, pô, o Zenfone copiou mesmo, e a primeira impressão foi essa, cara, eu vi e falei, cara, copiou definitivamente, tanto a câmera, quanto o Note, o design, tudo, mas é um smartphone bonito, tá aí, 2018 terá vários desses, já vão se acostumando, 2019 também, o que a Apple faz, lança tendências, é inevitável, e tem gente que não gosta que eu fale isso, mas Apple é Apple, e Asus é Asus, e Samsung é Samsung, OnePlus é OnePlus, cada um tem as suas qualidades, cada um tem os seus defeitos, e se for para copiar, que copie as coisas boas para que os consumidores sempre escolham o melhor e tenham mais opções para baratear e também que os outros melhorem, né? Por exemplo, a OnePlus, que lançou um reconhecimento facial muito mais rápido que o da Apple, tomara aí que a próxima geração do iPhone venha com um reconhecimento facial muito melhor, pelo menos igual ao do OnePlus 5T, que é fantástico. Beleza, pessoal? Em breve a gente testa aqui, faz análise, faz unboxing, esse tipo de coisa que vocês estão acostumados. Esse aqui foi as notícias comentadas do dia, agora de segunda a sexta-feira. Se você gostou desse vídeo, deixa seu gostei. Se você não gostou, deixa seu não gostei, avalia. Mas deixa um comentário também, dizendo se copiou ou não, o que você quer ver aqui no nosso canal. É isso aí, eu sou o Matheus Caia, se inscreva no meu canal para mais vídeos como esse daqui. Eu vou ficando por aqui, até mais.